Fala galera, tudo bem? Eu sou o Roberto Tavares, vem mais um pouquinho aqui perto. Vou mostrar para vocês como é que é o funcionamento de uma turbina que gera energia elétrica, tá? Aqui nós temos uma maquete de toda a estrutura de cada turbina aqui da usina binacional de Itaipu. Então nós temos a turbina que fica aqui, né? A água ela vem aqui, ela acaba girando, tá? Com uma grande intensidade de força e acaba sendo despejada para a parte de baixo. Mas olha a estrutura que é. Para cada turbina, então a água ela entra aqui, ó, mostra aqui, ó, pessoal. A água ela vem, entra por aqui, tem acesso à turbina, começa a girar e desce. E aqui é onde que se produz a energia aqui, ó, com as turbinas, tá vendo? Ó, que vai gerar energia elétrica, vai vir pro transformador. Olha a complexidade que é, vem pro transformador para depois cair na rede, né, que é conhecido como Linhões, para distribuir energia para todo o Brasil. Aí tá interligado com o sistema Eletrobras, mas olha a complexidade que é. Então é isso, um pouquinho dessa aula de como produz energia aí, né, onde nós estamos, né? Vamos mostrar a foto lá para eles? Aqui, ó. Vai filmando ali, ó. Olha aí, ó. Então foi aquilo que eu falei para vocês, aquela maquete está demonstrando cada turbina. Será que vamos contar o total? 20 turbinas. Lembrando que essa daqui é uma das 7 maravilhas da engenharia do mundo moderno, tá? Itaipu já foi considerada a maior usina hidroelétrica do mundo. Hoje é Três Gargantas, que fica lá na China, tá? Pelo amarelo. Então essa é a pista panorâmica. É isso aí, vocês viram a complexidade que é produzir energia? Então não desperdice.